poder vai triunfar nesse jogo de número 4. Então vem com a gente, chegou a hora. Vem pro jogo de número 4 porque tem Piximans na telinha pra vocês. E já começa adaptações de ambos os lados aqui. Agora a PEN continua banindo os mesmos atiradores, enquanto a Loud baniu o que deu certo com a tradição. O Maokai do Carioca e a Tristana do Titã, que tá difícil de pegar. Nisso, abre os banimentos pra Varus e Kalista ficarem abertos. E é justamente essa a primeira volta de ambos os times. Varus pra Loud, Kalista pra PEN e agora o Rell pro Carioca. Lembrando que Kalista e Nico é uma dupla que Titã e Curi gostam muito. Já jogaram várias vezes aqui no CBLOL. Então agora muda a história. Esses bans aí, que agora foram first pick dos dois lados, estavam sendo feitos pela Loud o tempo todo e agora passaram e ambos escolhidos. Vamos ver se sem a Zeri, o Root agora com esse Varus vai ser mais impactante e se o Titã, que foi proibido de jogar a série inteira com essa Kalista, vai fazer jus a campeã. E agora, mostrando a Kalista pro Titã, a resposta de Thalia pro Team também, que foi muito ativo no segundo jogo. Thalia, naturalmente, é uma resposta boa pra Kalista, ela não pode se movimentar dentro das pedras. E eu gosto muito de ver o Pop de Croc, o Croc de Pop. Cara, ele é muito bom com essa escolha e já tem Rell e já tem Kalista do outro lado. Eu ficaria muito de ouro se eu fosse a Loud em pegar essa campeã logo de cara, mas eles vão pra Thalia e Jax. Zona de conforto muito grande pro robô que tá 100% de Jax na etapa. Exato, né? Ele não conseguiu jogar de Jax nessa série de hoje, né? Na primeira partida ali ficou pra equipe da PEN, na segunda partida também pra equipe da PEN e no terceiro jogo ele foi banido na segunda rotação. Agora o robô joga com esse campeão que tava sendo retirado dele também pela equipe da PEN Gaming. E aí, a equipe da PEN agora vai fechar a sua rota do topo com o Rumble Blind. Quer pegar, não, é respondendo esse Jax, né? O Jax obviamente pode ser flex, mas se tratando do robô 100%, esse Jax pra mim, gente, já tem o RG do robô aqui nesse draft. E a resposta de Rumble é o seguinte: é um começo de jogo que o Rumble pode emplacar muita vantagem, é muito forte esse campeão, causa muito dano. Vamos ver agora os banimentos e picks de cada lado. A PEN começa retirando o Nautilus do Redbert, que foi jogado no jogo passado, não foi assim tão bem. E agora a Loud vai retirar o Azir, que até então tava 100%, mas perdeu no jogo 3. Exato, Azir então retirado aqui por parte da equipe da Loud. E agora fica esse questionamento do que vai escolher para finalizar os banimentos ali, tanto PEN Game quanto Loud. Ainda faltam escolhas de mid lane e também de selva, um suporte aqui pra equipe da PEN, porque o Carioca pode muito bem jogar com essa Rell, né? Ele já jogou várias vezes, um campeão que ele adora demais. E do lado da equipe da Loud, falta o suporte e o caçador. Vamos ver agora então pra onde que o Croc vai. O Viego dele apareceu meio fraco no começo de jogo, depois começou a ficar forte, pegou recursos, mas não foi o suficiente pra ele mostrar aquilo que ele é tão conhecido como, né? Ele geralmente é um cara muito agressivo jogando aqui nas finais de CBLOL. Nessa série até então, tô sentindo ele um pouco mais apático, um pouco mais apagado. Agora a Renata banida pelo time da Loud. Kalista e Renata, uma dupla fortíssima jogada por muito tempo. E agora chegou a hora da PEN. Vai pegar o quê? Vai pegar, quem sabe, mais o suporte de engage. Vai pegar, quem sabe, essa Nico do Curi, que tem pressão de lane, ajuda no engage. Tem Rakan, que ele gosta muito ainda também, mas com Kalista, não é assim tão boa quanto seria com uma Zaya. Vamos ver, gente. É jogo 4, vale tudo pro time da Loud. E a PEN agora, se ganhar, tá classificada. Olha só, deixaram um pique de suporte ou caçador por último. Porque existe sim a possibilidade dessa Rell ir pras mãos do Curi. Então eles existe o Rumble suporte também, tá? Existe o Rumble Flex também pra suporte, assim. É verdade. Seria algo novo, mas o Curi, ele tem um champion pool aí ilimitada praticamente. O que a gente sabe é que se a Aurelion vai pra mid lane, a Kalista é atiradora. Existe a flexibilidade pro Carioca e pro Curi ainda. E pro Weiser, no final das contas, nesse terceiro, nesse último pick tá dele. Tá questão? Olha, eu gosto ele de pop dele. Respeita meu pop! O Croc traz a pop então ali, que ele tanto é conhecido por jogar. Quando você pensa em campeão assinatura, e eu penso no Croc, na minha visão é a pop dele, gente. E ele tem Kalista e tem Rell do outro lado. Contra o Rumble, ela não faz nada de muito especial, obviamente, mas, querendo ou não, contra dois picks da outra comp, já faz muito sentido. Aparece agora, então, pop pra ele e Alistar pro Redbert. Alistar fecha a composição, então, da equipe da Loud. Mais um campeão de engage, de entrada, de ir pra cima, fazer essa linha de frente, a iniciação. E a equipe da PEN vai trazer, então, uma escolha de Rek'Sai top e Rumble suporte. É. Ou jungle também nessa Rek'Sai? Não. Aí acho troll, porque assim, Rek'Sai contra o Jax é muito bom, né? Então eu acharia um pouco troll. Xin Zhao, não tenho boas memórias do Carioca, hein? Nesse confronto aqui de Carioca com esse Xin Zhao, geralmente eu lembro de derrotas pro time da PEN.
Mas assim, a gente lembra de derrotas do Aziz do Dinquedo e ele voltou. A gente lembra de Ari do Dinquedo e ele também voltou. Então, Tocão, jogo 4, o que você sentiu aí desse draft da Loud? Pois é, Takeshão, me parece aqui que a Loud voltou para aquilo que deu certo. Os in-rates muito alto. Tanto a Thalia quanto o Jax do robô foram muito fortes o split inteiro. Parece que eles foram para esse lado. Então, assim, o playmaking tá com eles também. A duplinha da Lec vem para brilhar esse jogo e mudou a The Carry. Então, outro plano de jogo. Vamos ver como eles se saem. Por aí, GSTV. Então, a PEN chega nesse jogo agora à frente na série, né? Uma situação que eles não têm desde a final da chave superior lá de 2022. Tem que tentar segurar os ânimos e eles tiveram que mudar muito também sua composição. O jogo vira um pouquinho mais agora pro Weiser aí pra jogar com essa rota superior e o Carioca tem que se provar, chefe. É isso, meus amigos. A PEN tem a chance da sua vida de fechar a série agora. Nesse momento, se a PEN vence essa partida, eles vão para um 3-1, ganham o seu título de tetracampeões do CBLOL em cima da sua arquirrival. E a Loud agora quer empatar a série e fazer a gente tocar Silver Scrapes no máximo. Meu Deus. Já pensou, Chefão? Silver Scrapes aqui, Game 5, Loud contra a PEN? Cara, ia ser cinema completamente. O time da Loud agora volta pra essa zona de conforto, Jax e Thalia, Pop pro Croc e muda essa dinâmica de bot lane como o Tocão apontou lá embaixo. Entretanto, pra PEN, tem uma Kalista que tem um early game forte, tem um Rumble também que tem um early game forte e um Aurelion pra escalar. A minha grande dúvida é como que o Carioca vai se sair com esse Xin Zhao. Não foi bem durante a etapa e agora num jogo decisivo. Será que melhorou? Será que eles sabem usar esse campeão melhor? É isso, a equipe da PEN tá querendo quebrar esses paradigmas. Já venceu ali com Vai e Ari, trouxeram alguns picks que a torcida odiava e tornaram picks muito poderosos. E agora é a vez do Carioca mostrar que o seu Xin Zhao foi deszicado. Então, meus amigos, vem com a gente pro jogo de número 4 dessa grande final entre PEN e Loud, porque tá valendo! Vambora pro jogo 4, pode ser o último pro time da PEN ou a Loud empata a série. Vamos pro quinto e último confronto entre essas equipes. Level 1 aqui acontecendo, Kuri e Titã invadindo junto do Dinquedo. Muito agora essa invasão acontecendo, coisa que não foi a realidade ao longo da partida, viu? Então, já que é o que parece, não vai ter muita coisa por aqui. Rafa, foda aí! Eu tô aqui com o Sarkis novamente. Sarkis, momento de decisão aqui. O que foi conversado antes dos jogadores entrarem aí pra esse jogo? A gente conversou sobre a gente tá calmo, a gente tá no momento bom da série. A gente sabe que a Loud é um time bem experiente, então mesmo com a pressão a gente tem que respeitar eles, o tempo nosso pra ganhar. Então foi o que a gente colocou, fazer um bom draft, eles irem calmos, que a gente vai ter duas chances de ganhar. Então, basicamente foi isso. Boa sorte aí nessa partida. Chap, com você. Maturidade para um match point. É o que a PEN tá buscando aí. Aproveitar a vantagem que eles têm com o pé no chão. É um momento bom para eles dentro da série. Aqui no nível 1 agora é Varus contra Kalista. Então o jogo que foi muito jogado em volta do top no bot aqui agora é outra dinâmica. Tocam Varus e Kalista, dois AD Carries que são fortes, que querem jogar agressivo. E um erro para uma Kalista pode custar tudo. Uma vantagem, pegar muito dragão para ela, coloca muita vantagem para a PEN. Então o foco nesse bot side agora é outro. O foco no botside, pra mim o Sarkis falou bem as duas coisas que eles precisam, respeito e calma. E principalmente respeito com esse duo mid jungle do Tim e Croc, porque são eles que vão fazer o jogo rodar, dado que o draft mais ou menos, então eles precisam achar as maneiras e fazer as jogadas acontecer, então tem que respeitar eles realmente. Nível 2 primeiro aqui para o Kuri e o Titã. Automaticamente eles colocam o Root e o Redbert para trás. O Kuri até dá uma avançadona ali para colocar dano em cima do Root. Metade da vida dele já foi consumida, é bastante coisa. Já vai embora essa poção e o Root vai ficar em xeque o tempo todo. Kalista é muito forte nesse começo de jogo. Eles criam esse stack de wave. O Carioca fez clear para cima, o Croc também. Então vai muito nessa base do 2v2 aqui no bot. Eu queria comentar justamente sobre isso, Takeshi, porque normalmente a gente... a troca do Weiser, ele tá bem. Tá conseguindo colocar muito dano em cima do robô, que não devolve quase nada. Mas o que eu gostei de ver aqui é a adaptação por parte da PEN, porque a gente viu um foco no topside a série inteira. E nesse jogo que eles têm Kalista, o Xin Zhao não foi pro bot. Ele viu que a série tá sendo no top e foi pra lá. Tinoz tá bem avançado aqui, hein? Tem o Kuri aqui embaixo? Tem o Kuri aqui embaixo. Tinoz vai ser eliminado. A questão é que com quem fica esse abate? É de quem? É do Jinkas! E Tocão, você pediu pra tomar cuidado pra PEN por conta dessa movimentação da Thalia. E quem aparece primeiro na mid lane é o duo de jungler e suporte. First Blood garantido pras mãos do Dinquedo. Opa, flechou o Croc? Flechou. Acho que ele tentou pegar na parede. O Croc flechou aqui pra pegar o Carioca, não conseguiu. Nossa. E dá
tudo errado. Eita, o Weiser. Aí, meu amigo, o Weiser flechou também. As emoções são a flor da pele. Nossa cara. Senhora, a galera aqui deu uma empolgadaça. O Weiser abandonou a Wave, chegou primeiro no Rio, tentou garantir essa vantagem, acabou não causando em nada. Agora volta pra bot lane. Tem um Curi sem flash, sem ignite. Garantiu o abate pro Aurelion, vai escalar muito bem, mas tem que tomar esse cuidado agora, porque não tem flash. Três jogadores pro lado do time da PEN e apenas dois pra Loud. É, mas bom plano de jogo aqui apenas por parte da PEN, porque uma das maneiras de não de impedir a Thalia de fazer esse Rummy ou de não tomar é indo na lane dela e tirando ela primeiro. Então uma boa movimentação deles aqui, mas assim, não acho que muda tanto, tá? É, deu uma série de empolgadas ali as duas equipes, flash do Weiser, flash do Croc, um monte de gente fazendo um monte de coisa, mas no final das contas não dá em nada. Chepe, essa jogada pra cima do Tinoz, Takeshi também vai lembrar bem, me lembrou a final do topo do prédio, o último jogo que o Tinoz terminou 0-7 ainda na PEN, que ele foi completamente focado. Será que é a estratégia da PEN de tentar punir ele logo no começo? Pode ser, né? Quebrar um pouco desse ritmo do cara que sempre foi o mega estável. O cara constante. Eu tinha conhecido por isso, pela constância que ele tem no campeonato. E desestabilizar, talvez, a peça de apoio da equipe da Loud pode ser um grande plano. Mas olha uma coisa que aconteceu aqui. O Carioca, ele aparece no top pra tentar punir o robô, só que quem sofre aqui agora é justamente a bot lane do Titã, que perde muita wave. Vai quase uma barricada aqui já pro ult. Eles têm que respeitar a movimentação. Jungle tava lá em cima, a Thalia se moveu. A PEN foi adulta, mas não é muito o que a Kalista gosta de fazer, né, Tocão? É, eles atacaram a Thalia e isso ajuda muito o jogo, mas essa única kill que tinha ainda com flash não ia mudar o cenário do mid. O que aconteceu? A Thalia volta pra lane, puxa, faz a movimentação. Dá pra ver que eles pegaram muita visão na jungle do Carioca e eles crasham wave, não deixam o Titã pegar ela e, obviamente, não é o que a Kalista quer. Mas provavelmente a PEN vai jogar pra esse primeiro dragão, que é o que a Kalista demanda quase todo jogo. A Loud sabe disso, né? Porque tinha a sentinela ali, o Carioca passou por cima dela antes dela acabar. Mas eles vão ignorar. Já subiu o Croc, não é o momento. Tem Kalista lá embaixo que chega primeiro no Rio, tá voltando na base ainda do Root. Então, primeiro dragão do jogo, é tranquilo, é da equipe da PEN. Eles vão sair com essa vantagem de objetivo neutro. Primeiro dragão vai pro time da PEN, enquanto a larva foi iniciada lá em cima pelo Croc. O robô aparentemente tá com um pouquinho de pressão de wave. O Croc fez uma larva, abandonou o restante e vai tentar uma jogada no top. O Weiser não tem flash, o time tá subindo. É, o time movendo, eu acho que eles conseguem. O Weiser não tá 6 ainda pra voltar o wave. Vai fazendo esse recuo, é paralisado. Acabou. Agora. O Tim tá por lá, não tem flash. O Weiser custou caro! Abate nas mãos do Tinoz. O Croc deixou pro Tim, demorou de morrer e isso custou muita vida. Isso pode mudar, inclusive, a história dessa jogada por aqui. Porque o Jinkedo vai pra cima do Croc, não tem pra onde ele ir. Esse abate é confirmado, é de novo no Jinka! Mais um abate pras mãos do Aurelion Sol, mas muita wave que perde o Rumble aqui. É um jogo que tá difícil pra PEN, porque as movimentações dos times estão deixando as sides muito atrás. Mais uma wave que o Titan perde, é um stack, é uma barricada pro Varus. E quando o Rumble se moveu, ele perdeu o flash e agora foi abatido. Mesmo assim, o time da PEN tá na vantagem do Gold momentaneamente por causa do Aurelion. Exato, ele tem essas duas eliminações, então com isso ele vai estacando bastante força pra ele, mas ao mesmo tempo vai crescendo por ali agora o Root, garantindo o que ele precisa. E aqui a jogada onde o Weiser não tinha flash, porque ele gastou na perseguição em cima do Croc e foi cobrado. É, o Rumble saindo atrás é muito perigoso aqui pro time da PEN agora. Esse abate vai pras mãos do Tim e o robô terminou de puxar o wave, pegou aquela barricada, dividiram um gold, e quem é abatido é simplesmente o Croc na saída. Só que é uma coisa que pra mim a PEN tá perdendo no outro lado ainda, graças àquela wave que ele tinha tiraram do Titã, então é um jogo perigoso. A PEN tá tentando ajudar um pouco o Weiser, mas ele saiu bem atrás já nesse confronto. Nível 5 contra nível 6 do robô e a wave contrária, Tocão. É, o timing da play da Loud foi muito bom, porque o Weiser não tinha pego o level 6 ainda. Mas assim, apesar de ter sido um pouco ruim pro Titã e bem ruim pro Weiser, o Jinkedo ele vai sendo meio que afunilado ali, porque ele tá pegando as kills, ele pegou o wave do top, então o Aurelion Sol... E vão lutar no mid. No meio do caminho tinha um Curi e um Tinoz por ali que já se enfrentaram. Já teve incendiar Articano, inclusive, gasto por lá. E o robô começa a pressionar o Weiser no top. É, já tá bem difícil agora pro Weiser aqui. Não tem mais essa pressão inicial. Olha o bot. De rota. Aqui no bot lane agora tá vindo pra cima do Root e do Headbash. Mas essa wave não tá muito ideal ainda pro dive. Jinkedo se movendo. Carioca já tá por lá. Jinkedo vem descendo. Não dá. Acabou. Limpou, tá tranquilo. Muito difícil isso daqui pra eles agora. O meu ponto, Tocão, nesse jogo é que acho que fica ruim pra PEN, porque
é uma carinha que a Loud vai ficar side, sendo chato com esse Jax, punindo o Weiser sem teleporte. O Rumble de Ignite contra uma Loud é muito duro pra Pain segurar, cara. E o Croc não para. Vai agora pro top, já voltou agora. Fury chegando. Flash também por parte do Weiser. Lembrando que o Weiser está de incendiário. O robô já recebeu aquele hit da torre de graça. Solta o atacante pra longe. Solou. O Croc tá longeaço. E aí, quem vai cair? Chegou pro resgate. O Kuri vai chegar a tempo. Será que dá? Tá com nada de vida, robô! É o Hobbs da agressividade, maturidade no top! É, respeito 100% de Jax do homem, tá bem demais no jogo agora, 700 de gold na vantagem, 1-0, mais uma barricada, e agora a Pain tá naquela situação, gente, estão tentando salvar um Rumble que devia estar na frente, e a Kalista não tá conseguindo gerar vantagem, ficar na frente, tá um jogo difícil pra Pain agora nas sides, tem um homem que pode salvar, e é o Jinkas. É, e vem um top de incendiar contra um top laner de TP. E é o robô na e side? E tá perdendo, fica complicado. É o Jinkas ainda é a esperança porque ele tá giga. Mas a estrela do robô brilha nos jogos grandes, não tem como. É, cara, 796 ali de vantagem em cima do Weiser é bastante coisa. 1-0, 0-2 já o top laner da equipe da Pain. Então, dessa vez, a Loud continua fazendo aquele caminho pelo top, que tá sendo a tentativa deles de toda a série, mas agora de maneira bastante efetiva e sem perder nos outros lados, né? Então, o Titã não tá tendo muita facilidade naquela bot lane. E aqui no mid, o T-Nose teve aquele abate pra cima dele muito cedo, mas depois ele tá se mantendo. Pedi pro Spec, coloca a câmera lá no top pra gente dar uma olhadinha como que tá aquela wave, porque o Weiser tá numa situação muito complicada, ele não consegue se mover tão facilmente, puxando a wave e descendo. Fica difícil pro Weiser jogar nesse ponto aqui do jogo. Próximo dragão vem chegando em 30 segundos, é um dragão infernal, a Pain já tem o primeiro, mas é um Weiser sem flash lá no top e ele tá sendo focado incansavelmente pro time da Loud. Big wave, mas crashando na torre também. Então é, mas olha todo mundo agora vindo aqui, ó. Isso é uma movimentação, tipo assim, gente, o cara vai tomar dive de novo na Big Wave. Aí nisso a Loud foi experiente, Tocão. Pegou, não foi, vai controlar agora um pouco mais o rio na parte de baixo. E o robô que puxou o top tem teleporte, vai descer pra garantir o segundo dragão. É, a Pain aqui disse que não toma a mesma play 3 vezes. E a Loud já antecipando isso, já foi pro outro lado do mapa. Pega uma visão pro dragão, tem aquele terreno, aquela vantagem de visão, então... Não seria surpresa que a Pain vá, mas o Rumble tá descendo, então talvez lutem. No máximo luta, porque esse dragão agora pra execução. Redbert em linha de frente, entra o Croc, olha o dano em cima do Carioca, joga todo mundo pra cima por ali, entrada muito boa, pode garantir a eliminação, o Carioca saiu com nada de vida, volta aí no Kuri, será que vai dar o Jinkedo baforando geral, Redbert vai se sacrificar, a Pain saiu com nada de vida, a Loud também, por enquanto só uma eliminação de olha novo, a vida de todo mundo. Ninguém cai, é surpreendente! Meu Deus do céu, parecia que o Jinkedo ia matar 3 alvos do time da Loud, que começou na vantagem, tentaram fazer iniciativa, mas a Pain leva um jogador, só que não cai o dragão pra nenhum lado. Olha nesse replay o jeito que a luta acontece. O Jinkedo começa a dar muito dano em todo mundo juntinho, junto do Rumble. No final das contas, a Loud cai só um jogador e a Pain não morre ninguém. Cara, a vida de todo mundo saiu no agora, talo, olha isso! Meu Deus do céu, o Kuri jogou velho. Muito aqui. Cara, não tava com um cara que saiu um triple kill tinha. Do Aurelion? Assim, a Pain absorveu muito bem o engage, mas os 2 mid laners ficaram sem mana no meio da luta, então acabou que não conseguiram finalizar. E o dragon não saiu, né? É, na o saída ali do dragão, o robô sai com vida, dá teleporte no top, pega a 4ª barricada pra ele. O dragão ainda tá de pé, a Pain não tem ultimate da Kalista, não tem ultimate da Rell, não tem também aquele Big R do Aurelion pra fazer a diferença na fight. E agora a Loud vem de novo tentando entrar no rio, mas a Pain pisou primeiro. Só que agora o robô tá sem TP. É, dessa vez ele não pode se juntar. Se a Loud quiser lutar, vai ser no 4 contra 4. Lanças escalando, roubar aqui era mais um milagre. Só se realmente a Pain fizer uma besteira. Pra garantir, é, não tem condições. É, tu... Meu Deus do céu, olha assim! E ainda o Carioca ficou pra trás, ultimate utilizado, jogou todo mundo pra longe, entra agora o ultimate por parte do Root, ele ainda vai cair! Que foi isso? É, não combinaram direito o dano do golpear com as lanças da Kalista, o Croquinho rouba o dragão e pega uma vantagem boa pro time da Loud com mais um abate. Que coisa tenebrosa. É, aconteceu um miscommunication ali,
Não sei se o Titã achou que o Smite do Carioca tava dando mais dano já. Talvez ele deu a calma, mas assim, erro básico aqui. E era um segundo dragão que dava bastante conforto pra PEN. E olha esse top como tá. A vida do Wise ali no all-in do Jax. Nível 10 pro Jax contra 8 do Rumble. Um golpear ali que faltou, não, muito 640. Dano. Faltou muito dano. Faltou muito. Foi 641 de vida que ficou o dragão, cara. Foi muito dano. E agora, gente, o PEN é o seguinte. O scaling é só o Aurelion Sol. O jogo pra Kha'Zix, quando ela já não tá estacando muito bem esses drakes, já tá meio errado. A gente já sabe que uma pressão de side vai vir mais por parte do time da Loud. A PEN ainda consegue jogar baseado no Aurelion Sol do Jinkas e um gauge errado da Loud. Mas a Loud agora já vem pegando suas armas, eu diria, Tocão. É, a condição é o Aurelion, porque é o seguinte. Jogar de Kha'Zix contra Pop, Thalia, Jax, Alistar... é muito difícil, então realmente o jogo meio que passou do ponto ideal ali pro Titã, mas essa Kha'Zix fez a ponte pro Aurelion Sol e ele tá cada vez mais giga ali, já tá com um item valendo bounty bem de farm, então agora, Penzete, é o Jinkedo. Mas é aquilo, né? Se olha pro outro lado, robô gigante. Croc, linha de frente. O Root vai ter esse ultimate pra parar também esse avanço do Aurelion, trabalho ali no chão, Natalia. É difícil pra equipe da PEN, é bastante difícil pra eles. E agora, Arauto sendo feito pela Loud. Cara, pra mim, tinha cheirinho e cara da PEN banhar essa Pop no 4-5 ali, guys. Não é possível que, você tendo ali Kha'Zix, você tendo Rell... Cara, essa Pop tava tão escancarado tá ali, pra gente aqui, mas a PEN acabou de presente, deixar, né? Isso daí. E agora, teleporte no boss pra tentar levar a torre na vantagem, enquanto a Loud tem a Arauto lá em cima e vai puxando com o time. É, vai levar. Aqui não tem jeito, essa torre já tá no chão a favor da equipe da PEN. Vai ser a primeira torre do jogo, enquanto que lá em cima também vai ser essa contestação. Vamos ver se a Loud vai querer ir até a T2. É um bônus de gold ali, que dividido em três jogadores, sim, não é tão significante. Mas o Croc tem Arauto aqui ainda, eles podem, ou agora, depois desse B, tentar atacar a torre do mid, que é muito importante cair, ou tentar ir pra essa T2. Provavelmente a torre do mid é muito importante, né, Takeshi? Então, sim, eles devem agora se encaminhar ali pra tentar levar ela. E uma alma das nuvens, né, que é interessante aqui pro Jax, principalmente, é muito forte pra ele caso o time da Loud consiga isso. Pra PEN, entretanto, acho que é mais pro Rumble, meio que pro Xin Zhao pra correr depois de usar sua ult, se for o caso, mas vejo um valor muito grande pro robô caso ele consiga pegar essa alma aí ao decorrer do jogo. O robô root também, né? Ele vai dar ultimate ali, aí fica mais fácil pra fazer um kite, pra fazer uma perseguição. Então, encaixa bem. Até agora, um dragão pra cada lado, então ninguém vai chegar nessa alma rapidinho. Eu tô vendo a build do Wiser e, assim, não tá indo pra uma Liandre, tá indo pra um protobelt, então... De verdade, eu acho que o robô vai ignorar. Vai ignorar o dano dele e vai ficar explorando o site o tempo todo. Triforce nas mãos do Jax contra apenas um alternador e uma Kindle Gem ali pro Rumble. É um jogo muito ruim pra ser o Wiser agora. E agora nem TP o Wiser tem pra poder só fazer esse... receber as zoeiras na side e segurar o robô. Não, porque se o robô tiver TP e ele tiver na side, supostamente a Loud tem vantagem numérica. Então é um jogo bem complicado, tanto pro Wiser quanto pra PEN. E agora, momento de tensão total, jogo muito próximo. Ainda uma leve vantagem para a equipe da PEN. O Wiser não vive o melhor dos seus jogos. Tá complicado demais para ele. E contagem para esse dragão. 1:05 ainda é muito tempo, mas as duas equipes já começam a se preocupar. Sentinelas de controle ali ao longo do rio. Olha a parte de baixo ali, ó. São 3 sentinelas de controle da equipe da PEN em sequência, mais sentinela padrão. A equipe da Loud também coloca um pouquinho por ali. Eles sabem que esse momento agora é extremamente importante e eles vão disputar essa informação ao longo do jogo. E o robô tá sozinho lá no top. Agora o Jinkedo chegou pra responder ao wave. Enquanto isso, a Loud coloca o Arauto na mid lane. Vai entrar o poke do Varus, vai vir a cabeçada do Arauto e o dragão em 30 segundos. A PEN não tem teleporte pra responder top e o dragão ao mesmo tempo. O robô tá por lá, o Jinkedo, mesmo dando aquela resposta, não tem TP e o robô tem o dele. Então aqui, a vantagem numérica, se precisar vir rápido, vai ser da equipe da Loud. É, o time da Loud agora tem essa vantagem do teleporte no global. A torre do mid sofre bastante dano, o bot já tá meio even ali, um pouquinho de push a mais pro time da Loud. O rio tá completamente em escuro pra PEN, que precisa pegar Drake, porque tem Kha'Zix, quer snowballar a partir disso. Mas a região, o controle já é da Verdush. E os itens estão completamente igual, então aqui uma luta justa. Mas lá vem a vantagem de TP. Rumble Rumble foi top e agora... E não tem como parar, né? O Rumble não tem controle de grupo que pare o Jax. Ele pode dar dano e é só isso. Aquela famosa situação, Tocão, na nossa época era win-win situation, né? Caso o Rumble, ele queira ir pro Drake, o robô vai pegar essa T2 e vai ficar gigantesco. Se o Rumble ficar, a PEN tem desvantagem numérica. Então, a Loud tá com a faca e o queijo na mão pra ter uma decisão boa. Só que na nossa época, T2 não dava 700 de gold, né, Takeshi? É muita coisa.
O Jinkeiro tá com o Márcio disponível, hein? Ele pode também ali fazer essa diferença na partida. É nele que a Pain coloca todas as suas energias. Dragão iniciado. A Pain apostou tudo nesse dragão, deixou o robô sozinho puxando lá o top. E a Loud agora vai ter uma avenida pro robô continuar puxando. Enquanto isso, o Team puxa a mid lane. O teammate do Croc é interrompido no meio do caminho agora pelo Curio. O dragão já é realizado por ali. Não teve chance nenhuma. A equipe da Loud ficou um pouquinho mais pra trás. Tentou empurrar um pouco essa rota no meio. E lá em cima o robô tentou castigar, mas não levou aquela torre. Uma boa decisão do Wiser, hein? Vamos aqui aplaudir. O Dio Guerreiro, que numa situação dessa ele não comitou 100% com o dragão, ficou no meio do caminho, ainda volta, responde um pouquinho daquela wave e o segundo dragão foi pra Pain. A gente tava falando, né, sobre esse Jax do robô aí, 100% de aproveitamento nessa etapa, mas a última derrota do robô foi contra o Fluxo no dia 28 aí de janeiro de 2023, então do ano passado ainda essa última derrota dele. Depois disso foram 13 vitórias em sequência aqui no CBLOL. E olha isso aqui, ó, os Laudetes com um caixão da Pain escrito coisa ruim voltou. Que isso, rapaz, a galera aí tá intensa, viu? Calma aí, rapaziada, ainda tem muito jogo pela frente. Vamos ver se alguém vai zicar, se alguém vai ser consagrado aí como um cara racional. A gente tá vendo agora um jogo onde a Pain tá conseguindo ainda combater de frente, o Aurelion vem crescendo, a Kalista tá um pouco apagada, um pouco apática, o teammate da Thalia vem pra cima. Pra tentar separar o caminho, Kuri retirado pelo Titã, mas o Titã gastou os dois feitiços. Ele foi pego pelo engage e ele teve que gastar o flash e o purificar. Gastou flash e também o headbash como resposta, e aí o Kuri foi resgatado pelo seu atirador. Agora, vamos abrir de novo as matchups, vamos de novo aqui pro mapa, o Team respondendo o bot, o robô puxando o top, e o Wiser agora ele tem essa tarefa, que é uma tarefa difícil de conseguir responder um Jax e ao mesmo tempo tentar participar. A Pain aqui, Tox, vai ter aquela missão de ser precisa nos timings. Precisa chegar no dragão no momento exato, não ter a desvantagem numérica do teleporte, afinal de contas é um Rumble numa side oposta ao objetivo sem o TP. É, a Pain aqui provavelmente vai ter que só coletar o wave por conta desse Jax e realmente fazer uma movimentação certeira que vai ser no dragão. Então eles não podem arriscar muito porque as movimentações são em favor deles, mas o Team aqui tá perseguindo o Croc, tchau. Ah, não. Só mandou o Jinkeiro embora. É a pop dele, né? Não tem como. Ele é clutchzinho com essa pop. Ele conseguiu agora parar essa perseguição que iam fazer pra cima do Jinkeiro, pra cima dele mesmo, que já tava acontecendo. Ainda bastante tempo pra esse próximo objetivo, que é esse dragão, que pode ser um ponto de alma pra equipe da Pain, ou essa coletada aí que a equipe da Loud pode dar em cima de mais um objetivo. O Barão, acredito que ainda seja uma possibilidade distante, mas tá um jogo muito tenso. Até a torcida, as duas torcidas estão muito tensas aqui. É um dos jogos que a gente menos escuta, porque tá todo mundo com os nervos à flor da pele, porque sabe o quanto isso é impactante, o quanto isso é importante. Porque uma teamfight aqui, a próxima luta, pode definir a história do jogo. É, e se agora a Pain aqui tem uma tarefa de usar bem essa ultimate do Aurelion, é um power spike gigantesco pra eles nas lutas, só que ao mesmo tempo é uma Kalista que não tem flash e não tem cleanse. Então comprar agora, por um lado, pro Hélio é nice, é bom, mas por um lado, pra essa Kalista pra bater, é muito difícil. Opa, Redbert ficou pra trás e ele pode ser eliminado. E aí pode complicar pra equipe da Loud. Diga tchau, Redbert! E agora com o Redbert no chão, eles têm o Aurelion com o Leandro e uma Kalista pra tentar fazer esse Baron. Perigoso, o Redbert não podia ter tomado isso. Pois com Kalista é bom, hein? Dá pra... Não é 50-50. Mas o dragão também não era, né? Ah, errou uma vez, conserta pra segunda, né? Você estava numa vez aonde o Revolta roubou o Barão contra a Kalista e dois golpear. Guys, isso pode definir o jogo, guys. A Pain tá começando o Barão, já deu errado uma vez na série, mas eles têm Kalista, têm Aurelion e tem o R2 do Aurelion. O Márcio tá online. É agora, será que vai dar certo pra equipe da Pain? Já entra, faz pro frente do Root, muito dano sendo causado. A equipe da Pain tem que tomar cuidado, vai pra cima do time do Root, uma entrada fenomenal por parte agora da equipe da Pain, mas e a evolução? Já caiu o tirador da equipe da Loud, já cai também por ali agora o Ice, um por um por enquanto, linha de frente, Kuri tenta segurar o Croc, a Loud vira! É o Habs! A Loud vai pra batalha, massa, Pain evita o Barão! A Pain encontrou o Root, mas o robô ficou livre, livre, leve e solto pra pegar o Wiser, pegar o Titã com seu flash e garantir 3 abates pra Verdusha, que ainda não vai começar esse Barão, mas com teleporte de volta e voltando do Varus, eles vão tentar executar o objetivo. Jinkeiro e Carioca de pé. Mãe do céu, a equipe da Pain agora tem que evitar que isso aconteça, porque a Loud com esse bônus de Barão pode fazer muito pra história do jogo. Eles vão agora na disputa de golpear. Será? Será que vai ter agora uma situação onde o Carioca pode tentar um
brilho dele. Já teve alguns roubos ao longo do split. A equipe da Loud vai tentando zonear. Saiu, isolou o Carioca. O Redbert se sacrifica porque o Barão é da Loud. Bem executado agora pelo Redbert. Tomou o pick-off, mas agora tirou o golpear adversário. Barão pro time da Loud. É um Jax nessa side. 3-0. Tá com uma carinha aqui que teremos uma série longa pela frente, Tocão. É, e aqui a Loud executou muito bem. E esse flash do Titã que ele perdeu no mid fez muita falta, porque o robô tinha o dele e conseguia a eliminação. E isso desencadeou o Barão. Aqui também a PEN vai pra ponto de alma. Isso, é. Então, eles, daqui 4 minutos eles podem ter uma boa luta. E parecia muito bom pra PEN, tá, questão. O que aconteceu? Exato, pegaram o Root. O Root causou pouquíssimo dano nessa luta. Mas ó, o robô pegou o Weiser ali. E aí o Titã, quando volta pra luta, dando esse Q pra frente, o robô ainda tinha flash, termina de matar ele. O Team com a vida cheia, o Carioca não consegue ameaçar. E aí é Barão pra Lauducha e a PEN responde com essa alma. E agora é tentar a PEN não tomar muitas torres, porque é um Jax na side com muita pressão de wave. Ponto de alma pra equipe da PEN, Barão pra equipe da Loud, com 4 peças ainda disponíveis com esse bônus. Até onde eles vão chegar? O que é que eles vão conquistar nesse mapa? A vantagem já tá forte. A vantagem tá muito grande. O flash do Titã voltou e o flash do Root não tá mais de pé. A T1 do bot continua com pouquíssima vida. E agora o robô vai pra mid lane junto do Croc pra defender essa torre. Enquanto a wave lá no bot, o Root vai responder. Então, eu tô começando a acreditar aqui que o Jax do robô é o final boss do CBLOL. É bizarro, né? Porque, cara, não dá pra ganhar. Parece que ele tá em todo lugar, ganha todas as lanes. Pega matchup ruim e fica forte, matchup acha, boa e fica mais forte sempre ainda. Sempre acha outro carry. Então, assim, se a PEN quiser conquistar esse CBLOL, pelo visto, o Jax do robô ou fica no ban ou não tem que superar. Exato, né? Ou banem ele ou deixam o Weiser jogar com, né? Que foi um dos jogos ali que ele trouxe também. Difícil demais pra equipe da Loud, ou desculpa, pra equipe da PEN nesse momento, porque a Loud tem o domínio e tem bastante tempo ainda, 1 minuto de bônus de Barão. Dá pra levar mais um AT2 pelo menos. Aqui o Jinquedo chega pra fazer essa proteção lateral, mas é muito difícil conseguir segurar a próxima onda, porque vem chegando a Loud e o Croc ainda pode utilizar aquele ultimate pra jogar todo mundo pra longe. É, mas é bem chato puxar contra o Aurélio. Ele pode jogar o E ali na backline, travar um pouco esses minions, então a Loud aqui pra bater na torre com o Root sem flash é muito perigoso. Pode vir engage pra cima deles. Robô puxando mid sozinho. E agora o time da Loud vai ficar meio que dançando nessa jungle até encontrar o momento certo de ou levar a toy ou já tentar comprar uma luta. Robô agora toma bastante dano do Ryzen. Pois é, né? E a Pente a visão. Entrou o dano do Jinquedo também pra tentar separar. Croc tira 2 jogadores da batalha, mas mesmo com jogadores a menos, a Pente vai perseguindo agora a grande eliminação em cima do robô. Neutralizam ele, que já tinha apanhado bastante. A Pente tinha essa visão aqui dentro da selva e isso mudou tudo. Uma boa jogada agora do time da Pente. O robô desrespeita. Aceitou essa play, tentou bater na torre, tentou fazer algo mais avançado e agora vão pra cima do Xinzal. E a pressão, a equipe da PEN na devolução, o Titã vem chegando, o teleporte também logo atrás do Jinquedo pra se juntar com a sua equipe. Vai tentar entrar no range da torre, que pode ser eliminada, é um pra cada lado, suporte por suporte. E vai recuando agora o Carioca com pouquíssima vida, a PEN busca pra tentar quebrar o ritmo da equipe da Loud. A PEN consegue segurar o push aqui no time da Loud, não leva nenhuma T2 com esse bar no time da Loud, que é muito positivo pro time da PEN. Aurelion Sol 4-0-4. Ponto de alma de pé e 2 minutos pro Dragão e pro Baron. Próximos 2 minutos definem o futuro do campeonato. O primeiro split de 2024 é em 2 minutinhos, guys. Vai decretar muito sobre esse jogo. E vai ser tudo nesse Dragão. Sim, se vai acabar, se vai pro jogo 5, tudo agora nesses próximos 2 minutos. Vem com a gente, segura o coração, porque aqui é pra definir a história desses próximos momentos que viveremos hoje. O robô aqui foi o Hobbs. Desrespeitou demais, guys, voltar pra bater nessa torre. Boa janela também que a PEN encontrou. Não tão com medo de engajar, não tão receosos, viram a oportunidade e foram. E também aqui a gente tem que dizer que essa luta pela Loud ter Barão vale muito a pena, porque é sempre bom lutar quando o outro time tem Barão pra não deixar eles pegarem mais torres. Então, boa oportunidade eles viram, conseguem desacelerar o jogo e é o que a gente falou, é no Dragão. Basicamente todos os flashes de pé, né? A gente tem a ausência ali do Redbert, mas deve estar voltando muito em breve aqui o flash dele. A gente tá vendo um robô lá no top puxando, tem teleporte de vantagem ainda. E a PEN tem que tomar essa decisão do que quer fazer. Jinquedo não tem TP, Weiser não tem TP e o Jax tá no top com tudo de pé. A vantagem nesse momento é mínima.
é pra equipe da Loud, mas o momento dos campeões também já é muito bom. Mesmo com a vantagem da Loud sendo construída ali com esses quase 3 mil de ouro, são 27 minutos pra 28, já tem campeões da equipe da PEN bem fortalecidos, e se alguém der um passinho em falso, pode ser bem desastroso. E aqui a Loud vai tentar dominar esse rio primeiro. 44 segundos do dragão. E o Jinquedo pegou o R2. É, o Jinquedo tem o R2, né, o Big Ultimate. Enquanto isso, a Loud puxa a mid lane, entra primeiro no rio, mas tem um oronguejo feito ali pelo time da PEN. O Wiser tá no objetivo, e o Jinquedo, give up top, tá vindo reto pro dragão, 30 segundos pra nascer a alma. O robô continua por lá, ele esboçou uma volta base, mas cancelou. Ainda vai tentar levar aquela T2, e a PEN vai engajar. É pra tentar tirar o robô lá de cima. O Croc aqui agora vai pra cima do Kuri, mas que perde o Poi-Choque, agora tem que tomar cuidado. O Poke não tá encaixando do root. Pois é, não tá conseguindo muita coisa por ali. O Jinquedo preserva o ultimate dele, passou o ultimate da Thalia também do T-Nose. E agora cria essa parede que não causa muito efeito, só evita da equipe da PEN ir pra cima da equipe da Loud. O robô agora sim volta pra base. O robô tá pingando lá embaixo, ele quer dar teleporte atrás do time da PEN, e a PEN tem que tomar uma decisão rápida. Se vai virar no flanco ou se engaja na frente. Segurou por enquanto. Eles se separaram, deixa o Jinquedo um pouquinho mais pra trás, tem o Boa Sentinela logo ali atrás também. O Croc pra tentar usar o ultimate dele, não conseguiu! Ele não conseguiu jogar o Jinquedo pra longe! O robô agora tá isolado, por enquanto é só o Wiser pra cima dele. A equipe da Loud com 4 jogadores acima, o robô um pouquinho mais embaixo, mas quem apanhou mais foi a própria Loud. Eles decidem pro robô! Decidem ir pro robô pra tirar ele da batalha! São 3 jogadores lá por baixo, enquanto eles ganham um pouco mais de tempo e dando pra cima dele. Vai tentando atrasar um pouco, enquanto ele também reverte pra garantir aquela eliminação. E acaba caindo primeiro o robô no meio do caminho, o Croc fica vendido, é dragão garantido pra equipe da Loud, porém a PEN pode garantir agora essa perseguição. Nada disso, a Loud perde um e sai de pé. A Loud tá com pouquíssima vida e a PEN tem 4 jogadores basicamente com a vida cheia, que pode tentar ir pra esse barão. É Kalista, é Xin Zhao, uma pop sem flash pra roubar esse barão, é muito difícil. Tino vai vir a gastar esse flash agora, o Kuri acha uma ótima iniciação pra cima dele, o Croc acaba sendo alvejado, se perde o caçador, é barão garantido, mas agora ele ainda tá de pé com pouquíssima vida, a equipe da PEN corre pro barão. E aí, Loud, qual é a resposta? Cara, o jogo tá muito nervoso aqui, não tem o robô de pé, a Loud não tem como contestar, não tem como entrar no objetivo, vai ser barão pra PEN, e a Loud atrasa a alma da tradição. 2 dragões pra um lado e barão agora pra Pinzuda. Não tem resposta da Loud, a PEN vem pra completar o seu barão, coração na ponta dos dedos, CBLOL, segura a emoção! Cara, posso falar por mim que essa é a melhor série, pelo menos, que eu já fiz aqui como cast, Japão. Você tem anos de casa, mas essa tá sendo uma série jogada, guys. A decisão do time da PEN foi rápida, Tox. Viram o robô no flanco, falaram: guys, temos que engajar, temos que ir pra algum canto. Mataram o Jax, ele quase leva ainda o Wiser nessa luta. O Croc teve que gastar flash pra garantir o smite, pega o Drake, mas a PEN desconta no barão lá em cima. Estamos tendo aqui uma série de altíssimo nível. Eu talvez, Takeshi, eu não concordaria que foi a melhor decisão ir no robô, mas o fato deles serem decisivos faz a decisão tirar algum valor. Conseguiram o abate no robô. Pegaram o dragão? Não, mas o barão tá up. Então eles tomam decisão, são assertivos, e isso é muito importante. Era melhor do que a indecisão. Tomaram a decisão, não tenham a alma, mas a alma ainda tem oportunidade. O barão é deles e agora é hora de tentar explodir o jogo. É isso, agora tem o Aurelion com 300 stacks, nível 16. Lembrando que a range do Aurelion aumenta conforme o level que ele está. Não sei o que, agora a PEN vem controlando aqui o Ryu, o Kuri gasta o ultimate e não encontra o Hobbs. Ele consegue usar o Bento Estouro pra tentar sair. Ultimate da Thalia, Titã exposto, acharam no meio do caminho, Hobbs encontrou o Jinquedo, já garantiu a eliminação. A equipe da Loud acha agora uma brecha, vai indo pra segunda Titã, ele calta muito bem, enquanto o Robo ainda vai se segurando e acaba sendo eliminado. Mas o Kuri também pode cair, tá com nada de vida por ali, o Root com nada de vida também, vai tentar sair, ele sobe de nível na hora, por isso ele recupera. Já tem abaixo agora pra cima do Wiser, o Kuri vai ser punido, eliminado, sobrou o Carioca e o Titã contra 4 jogadores, vem na pressão, segura mais 2 por ali, o Croc joga pra cima, ganha o tempo, joga na parede, Carioca eliminado! A Loud tá de volta! E o Titã vai ser pego, o Titã, cuidado! Avançou demais, Titãzada, Jesus do céu, que é isso? Se avassaradora Loud! Em 32 minutos, a Loud conquista um ace, leva a T2 e o jogo tá no detalhe. Quem tá errando primeira vez agora, o time da PEN é eliminado de Jinquedo e sem ele abre uma pressão muito grande pro time da Loud. Justamente o Aurelio, que foi abatido no flash do Jax, na perfuração da flecha do Varus, foram abatidos. Agora a PEN pega uma complicação no seu futuro, porque a Loud volta na série. E a gente vê novamente a PEN conseguindo uma big play,
fazendo algum tipo de vantagem e logo depois afobando, não conseguindo dar prosseguimento na velocidade certa. O Kuri tentou dar um engage torto, o Jinkedo muito à frente sem flash e a Loud vai punir se afobar. Então assim, a PEN tem que começar, quando conquistar um objetivo, dar uma respirada, acalmar, porque eles estão saindo um pouquinho de percurso. O que foi isso aqui no final do Titã? Sei lá, já é loucura já, Shep. Tá uma série muito pegada, mano. Foi agressividade 10. 15? 15? Porque ele tinha 3 pessoas perseguindo ele. Ele voltou pra bater e ele tinha visão. Eu acho que ele viu só um e tentou pegar alguém sozinho, mas a Loud tava em bonde ali e foi punido. Bom, vamos olhar agora, né? A gente tem um dragão em 1 minuto, é o dragão das nuvens que ainda pode ser alma pro time da PEN. A Loud vai ter o flash ali voltando no time, mas não tem flash root, enquanto pro lado da PEN, os dois carries estão sem flash juntamente no seu top laner. É uma fight que um detalhe, quem iniciar melhor tem essa vantagem. Vamos ver, guys, não tem purificar o Titã, não pode dar cara pro Varus. Momento de tensão agora, dragão na cena em 45, a equipe da PEN vai chegando primeiro. A Loud tem de novo muita força na jogada, todos os jogadores com a certa vantagem no momento. Mas a gente vai chegando naquela parte da partida que isso vai pouco importando, porque as builds vão se completando, os campeões já estão nos seus picos de poder e agora é decisão. E agora aqui de novo, o time da PEN vai entrando, não vai tentar tomar de novo esse flank do robô. Eles tomaram uma decisão rápida numa última luta e agora tem que tomar esse mesmo tipo de decisão de maneira ativa. O team, na luta do Drake, deu uma ultimate ruim. A ultimate tá ali agora sem flash nos alvos adversários, é muito clutch o que ele pode fazer. O Jinkedo tá muito longe. Pois é, o Jinkedo tá lá longeão e ele não tá com seu ultimate máximo, né? Então tá difícil. Ele deu teleporte agora pra juntar. TP pra se aproximar aqui da sua equipe e ficar 5 contra 5. A gente tem o ultimate da Pop pra começar e o ultimate da Thalia. A Loud precisa se basear nisso pra começar uma boa fight. Flash perfurante, Carioca já leva bastante. De graça. Carioca perdeu o ultimate. Perdeu o ultimate, Carioca. Perdeu o ultimate, agora o Kuri foi visto pelo Redbert, tirado ali pela cabeçada. A mid lane agora tá completamente empatada, mas vem o ultimate da Thalia pra abrir e o objetivo pra Loud. Soul Point pra ambos os lados. Daí a PEN guivou o dragão, depois de perder o ultimate, o Carioca ficar exposto, a Loud vem pra, como o Takeshi falou, vem pra ponto de alma. Ninguém quer cometer um erro. Tocão, eu ainda vou elogiar a PEN, que eu achei que eles estão sofrendo menos com esse fator de ter um teleporte a menos no top laner. Acho que eles estão conseguindo lidar bem, chegar nos momentos certos, não estão atrasados e também não estão adiantados demais pro robô levar umas T2. Então é um jogo que a Loud agora empata nos dragões, mas que a PEN... A expectativa que eu tinha era de que o robô punisse muito mais ainda essa side lane, Tocão. É, acho que independente do resultado, é inegável dizer o quanto a PEN evoluiu aqui. Porque eles estão muito mais atentos no jogo, eles sabem lidar com os TPs, sabem lidar com os flancos. E a gente vê como a gente tá numa série de alto nível, que o Carioca parou por um segundo, deixou de dar um passinho, já tomou um combo e perdeu o dragão. Então, realmente, os dois times fazendo um grande jogo. E tá bom demais de assistir. Cara, em termos de disputa numa final de CBLOL, acho que temos uma das mais disputadas da história, sim, viu? É, tá bem nice. Tá incrível de ver o que tá acontecendo aqui. PEN e Loud entregando 100% do seu jogo. Tá muito bom aqui, agora o robô vai lá pro bot, ele tem teleporte, o Wiser não, o Barão em 10 segundinhos. Uma execução aqui agora, o Jinkedo tem 364 stacks, então é uma hora ele que tá crescido, é 384 na verdade aqui. Isso. Tô meio cego aqui guys. Tá gigantesco esse Aurelion Sol, mas não tem zonas, então se tomar uma iniciação, tem que tomar muito cuidado ele. Já tá com o Márcio. Já tá disponível ali, então. O que ele fez com o do Horizonte vez de Zonias? Eu já vi alguns Aurelion Sols fazendo, mas acho que Rabadon ou Zonias aqui encaixaria melhor mesmo. Andou, é que não tem muito engage a Loud também, sem ser o flash do Redbert, né? Vai pro dive. Mas tá embaixo da torre, é complicado. Já tira o flash do Wiser e vai descendo também a Kalista do Titã por ali. Olha o dano no superaquecimento que o robô levou também, viu? É, tomou muito dano em troca, mas a esteira dele continua de pé. Então foi Ignite, ultimate do Rumble e o robô pode continuar pressionando essa side lane se o time da PEN aparecer lá no mid. E foi o flash também do Rumble. Isso. E o robô não gastou nada, então foi uma boa troca. Não foi abatido, não levou aquela torre, mas ele tirou dois feitiços, os dois feitiços do Wiser e esse ultimate também. Se puxar um barão, sequelizador não volta a tempo. É, agora não tem opção pro time da PEN. É a janela que o Wiser tem de tentar juntar com seu time, mas não tem essa ultimate ainda disponível. Pode vir de novo uma ult do Croc e uma ult do time pra ter a vantagem no começo da fight. Que perigo, o barão tá sendo feito, a PEN fica nesse vai e não vai. Como a Loud tá espalhada, será que a PEN não acha que eles estão fazendo? Vão guivar. Cara, eles não vão pra cima, o barão vai ser da Loud, vai ser o terceiro barão do jogo. E a PEN não tá nem movimentando pra ir pra lá. Eles tentaram achar alguém na mid lane, tentaram achar um robô, mas dessa vez o robô respeitou muito bem. Barão finalizado pro time da Loud e a PEN agora vai tentar lutar, porque a ult do Rumble tá voltando.
Pois é, eles querem o equalizador de volta. Por aqui, no meio do caminho, eles querem encontrar o Croc, dando em cima do Kuri, já perde metade da vida, iniciação somente pro caçador da equipe da Loud, mas ele é tanque, ele aguenta bastante, ele consegue segurar a flash de balão, já acaba sendo neutralizado, enquanto que a equipe da PEN vai tentar lutar com esse jogador a mais, e olha o robô pelo lateral, tentando segurar no contra-ataque, flash pra longe, entrada de dano, o Redvert levantou 3! Por enquanto é 1 por 1, mas eles perdem o Titã, e o Titã é dano, o Redvert no suporte, já tendo um pouquinho a jogada, se livra dele por ali, agora o Aurélio do Jinquedo, e tem muitos abates pros dois lados, e Barão ainda é disponível em 2 jogadores da Loud. Tá vindo muito dano por parte desse time da PEN. O Croc deu um pouco a cara, foi completamente neutralizado. O robô tentou dar um reengage também, foi completamente foguetado. Olha o dano do Aurelion Sol e do Rumble nessa mesma fight. A Loud pega o Barão, só sobram 2 jogadores com efeito. E agora a luta no melhor momento possível, porque foi logo após a Loud pegar esse Barão e os Death Timers já estão muito alto, então provavelmente eles não vão conseguir usar muito. 2 minutos, tem o dragão e, se eu não me engano, é ponto de alma pros dois. É, e o mais importante é que o Jinquedo não gastou flash. Ele ainda tem flash. Eu não sei como estão os outros membros. Acho que o Titã tá sem. O Titã acabou de gastar. Ele gastou o Purificar e o flash nessa luta. Isso. Então, assim... O Jin ficou meio mal posicionado também, hein? É. Acho que ele deu pouquíssimo dano comparado ao que ele poderia ter feito nessa fight. Essa próxima luta vai ser muito tensa. Tem GA pro Titã, não tem GA do outro lado ali pro time da Loud. O robô tá ainda tentando fazer suas zonas pra ganhar mais tempo, mas vai demorar pra sair esse item. Mini zonas pro Jinquedo também. Então ali, bastante itens defensivos por parte da PEN. E assim, a gente já viu acontecer de tudo nas lutas aqui. Então, agora execução é coração realmente. Nossa, cara, tá sendo extremamente tenso. Pra gente que tá aqui na cabine já tá uma tensão, imagina pra galera da torcida, pros jogadores, o que isso representa pra história dos dois times. A equipe da PEN tá a 1 jogo do tetracampeonato. A Loud tem que empatar a série e virar pra poder conseguir fazer isso acontecer. É incrível o que a gente tá vivendo, é mitológico. O Jinquedo tá junto aqui do seu time nessa parte de baixo. O robô tá indo pra base, ele deve tá tentando fechar aquelas zonas dele pra comprar mais tempo na luta. O dragão tá de pé e quem começar batendo derrete isso. A PEN decidiu largar o mid agora, DP. Foi pro rio e a PEN tá uma luta de ganhar o CBLOL. DP agora pra se juntar, o robô tá por ali. Quem vai vencer a batalha? Entrada pra cima agora da equipe da PEN. O Kuri com quase nada de vida, mas ele consegue interceptar. Titã já foi eliminado, já tem GA pra cima dele. A Loud vai bombando pra não deixar ele sair vivo. Já carrega o mid atirador, a Loud tira o Titã da batalha e com ele, sem ele vivo, não dá pra lutar, é a alma das nuvens pra Loud. Encontraram a carícia do Titã e ainda tem tempo de Baron, 15 segundinhos pra tentar puxar essa T3. O problema é que é um Aurelion Sol, ele vai dar E na wave, vai segurar, o GG ainda é muito difícil pra Loud. O Jax do robô é o final boss, de novo ele pega um abate no Titã na luta mais importante do jogo e assim... Cara, eu não sei mais o que falar aqui, não. É incrível, sério. Se eles não estão nervosos, eu tô. Redbert? Não, Kuri também. Ele beitou o Kuri! Funcionou bem. Nossa, demais! Pega. Um pouco não pega o Darby da Thalia, mas agora 17 segundos pro Titã e 40 pro Kuri. O inibidor que tinha aparentemente sido guivado pela Audi vai pro chão. Cai o primeiro inibidor da PEN. E vão pegar talvez o inibidor bot? Acho que não dá tempo, né? O máximo à torre, eu acho, em T2 e é isso, eles devem recuar depois dessa wave aí, o robô não vai se estender muito não. É, guys, assim, olhando o comp, velho, agora é tudo sobre Jinquedo, cara, porque do outro lado é muito difícil pra essa Kalista carregar, tem uma Thalia fidada, tem um Jax fidado, mas o Aurelion tá conseguindo segurar muito ainda esse confronto. E a PEN também não tem ninguém pra tankar esses pokes do Root, então, assim, ele ganha muito espaço, tem muito valor o Varus, e, cara, eu não sei onde o robô acha esses ângulos, mas... Ele é muito bom de Jax. É incrível o que ele vem fazendo. O Titã nasce e já explode na mesma hora. E aí, sem ele, não dá pra PEN lutar. Eles só recuam. Alma das nuvens pra equipe da Loud. E agora é esse cara aí, ó. O Jinkas. As esperanças da PEN estão todas nesse Aurelion Sol. Enquanto que do outro lado, a Loud vem pra tentar o empate. A gente viu agora o Root finalizando a sua build. Pegou presa da serpente aqui pra lidar um pouco com essa esteira que tá vindo ali do Carioca. Tem também Solari do Kuri. É um jogo agora que, de novo, o robô vai pra side. Ele não tem zonas ainda nesse ponto do jogo. Precisa farmar mais muito tempo ainda pra finalizar e comprar mais tempo ainda. E pro outro lado, Jinquedo, 400 e mais stacks. Esse campeão é esse o problema. Ele escala infinito no jogo. A Loud tem a alma das nuvens. Daqui a pouco o E dele vai estar do tamanho da lane. Já tá gigantesco, com muito stack. Eu senti falta do Rabadon aqui, tá, questão? Sinceramente, eu acho que ia fazer muita diferença. É, esse foco do horizonte aí, eu não conheço muito bem essa tecnologia não, mas já estranhei quando não vi os Zonias. E agora, olhando a build, ele podia, pô, ter 800 de AP quase ali com o Rabadon, mas ele tá com foco nesse momento. Seria bem impactante, realmente.
1 minuto para Barão, ainda 3:34 para um Dragão Ancião. Esse Barão, vale a pena todo mundo se meter lá para garantir uma batalha por ele? Nesse momento onde a Pain fica mais numa posição fragilizada? Cara, ainda é muito sobre execução, né? Tem que achar o ângulo exato. O robô agora fechou essas zonas dele, não tem mais GA o Titã, então é um gold aí a menos que o time da Pain tá contando nessa próxima fight. O inibidor tá aberto e a questão é entrar numa Thalia difícil, entrar se tratando ainda de um time da Pain contra uma Thalia, uma Pop, tendo o Xin Zhao, o Rell e Kalista, é muito difícil. É muito sobre Jinkedo contra todo o time da Loud. Não vejo outro cara brilhando no time da Pain sem ser ele. É, porque pro Titã jogar de Kalista contra esse Jax com Alma do Vento, vai ser muito difícil, ele vai simplesmente correr atrás dele. Então, a não ser que o Titã ache aí um milagre, o robô vai realmente destruir ele na teamfight. Luta em choke point, será? Os caras de novo ali, ó, se juntando em luta com choke point. Por enquanto, nada. Barão em jogo. É, o robô tá lá em cima, foi visto aqui agora pela lente do Carioca. Bateu em retirada, tem uma das nuvens ali pra correr ainda mais. Esse bônus de move speed, a gente tá vendo que a Loud inteira se movimenta muito rápido. O robô já tá buscando puxar mais essa side lane. Aparece lá em cima e agora a Pain toma bastante dano cura e tem que tomar cuidado. Vai recuando, fica naquele cerco infinito. A equipe da Loud sabe que tem visão lá dentro do covil. Por enquanto, não tem detectoras. Eles não têm detectoras pra colocar dentro do covil. E o Croc, mesmo assim, começa o Barão. É, a Loud começou o Barão, o time da Pain tá por ali. O Carioca tem flash, tem golpear. Eles têm o teammate do Croc e o alistado Ed Bash pra tentar tirar o caçador adversário. Jinkedo tá com o teammate ali evoluído. Automaticamente, a Loud já sai do covil. Tira ali agora a cara pra não levar dano. Avança o Kuri, segura três jogadores. Shinoze chegando, o Kuri vai ser deletado. O Titã não conseguiu tá. E o Titã não entrou porque o Tim fez uma jogadaça no ultimate. Agora vai pra linha de frente também o robô. Já isola mais um jogador. O Aizen não tá na batalha. Carioca tenta entrar. O Croc vai segurando. Pouca vida nos jogadores da equipe da Loud. E a equipe da Pain vai tentando chegar pra bater enquanto a Loud recua. O Aizen pela lateral vai ser eliminado. Ficou doido. É mais um e aqui um abraço. Game 5, guys. Vem pro esse, vem pro jogo 5. Vem pra virada e chega pra empatar a série! E pela primeira vez numa grande final, é tudo sobre Loud contra Pain. Vamos pro jogo 5. Vai aquecendo o pescocinho, Silver Scrapes, que jogão pela frente! Tá na hora do jogo 5, a final do CBLOL faz história e é vitória da Loud! Jogão de ambos os times. A Pain tá de parabéns, saiu atrás. Foi um jogo difícil pra jogar com Kalista, contra Pop, contra Thalia e a Loud. Esses caras têm que ser respeitados. O jogo deles saindo atrás no placar de 2-1, voltam pro jogo 4. E agora, guys, vão proporcionar pra gente um jogo 5 numa grande final. É isso, aqui está cravado. É a maior final da história do CBLOL em termos de competitividade. Essa aqui foi a final mais disputada da história do CBLOL. Tá muito da hora de fazer isso, tá muito da hora de assistir. Agora é tudo sobre o quinto e decisivo jogo. A Pain abriu 2-1, a Loud empatou e agora o mental de ambas as equipes estão postos à prova aí, guys. É Game 5, vambora. Cara, é Silver Scrape, já prepara pra mandar a dancinha, você que tá aqui no estúdio. Já vai alongando o pescocinho. Luzinha no celular, é tudo. Então, já que vamos descansar, vamos descansar nossa voz também, que a gente precisa. Tá, Binha, assume daí, porque tá na hora de respirar. Já estamos aquecendo aqui, já, para esse Silver Scrapes, porque pela primeira vez nessa história de finais, loop, entre Pain e Loud, a gente vai para um jogo 5 e a Loud voltou com unhas e dentes agora nesse jogo 4. Unhas e dentes, um jogo muito batalhado, um jogo disputadíssimo, que eu acho que mostra como os dois times estão bem parelhos, estão muito nivelados. É, não tem um franco favorito, não tem mais nada. E eu acho que isso está se mostrando também no draft. Por quê? Foram mudanças pontuais, mas eu acho que entra no que a gente falou no último jogo, sobre como o 4-5 da Loud estava esquisito. E agora eles têm vantagem de alcance com o Varus, a Thalia trabalha muito bem esse alcance também, e ao invés de eles pegarem alguma coisa que precisa entrar no range da Pain, eles vão para Pop e Alistar, que são ótimos campeões trabalhando com uma vantagem de alcance, porque eles não precisam entrar. Então, que mudança boa
por parte da Loud esse 4-5. Eles conseguem fazer o disengage muito bem, né? O Croc fez isso algumas vezes, jogando alguns jogadores da PEN pra longe. E eu acho que principalmente esse Jax, né? Como a gente já vinha falando ao longo dos playoffs, esse Jax do robô está invencível na nossa fase aqui, no nosso CBLOL como um todo, nesse primeiro split do ano. E aí o GSTV trouxe o dado que dado. Desde o ano passado, de janeiro do ano passado, que ele não perde com esse campeão. De fato, deu pra ver por quê, né? O conforto que ele tem, como ele joga nas rotas laterais, como ele consegue trazer as lutas que às vezes parecem perdidas também. Com certeza. Então, o GSTV trouxe 13 vitórias seguidas, então agora seria a 14ª vitória seguida. Eu acho que o Jax entra muito bem nessa ideia, porque ele traz uma ameaça na backline do time da PEN. Uhum. Então a backline do time da PEN fica muito perdida, porque eles querem fechar a distância em cima do Root, fechar a distância em cima do time por conta da vantagem, do pouco que eles têm ali com o Varus e com a Thalia. Mas ao mesmo tempo, se eles fizerem isso, chega o Jax nas costas. E aí a Kalista fica vulnerável, e aí o Aurelion Sol fica vulnerável. Então coloca um medo muito grande no time da PEN, eles não têm muito pra onde correr durante as teamfights, que vinha, assim, num ótimo ponto pra PEN durante a série. Pois é, e a PEN tava vindo muito bem, né, nas lutas. A gente vai, inclusive, ver em algumas jogadas que separamos aqui, como a equipe da PEN tava conseguindo se manter bem numa estrutura. O Kuri fez uma partida excelente. Aquele primeiro gank que ele deu lá em cima do Tnose, que foi abatido, e a gente via nesses pontos, assim, o Redbert ficando pra trás, ou então tendo que se sacrificar para ajudar a sua equipe. Algumas vezes a gente viu, e aí, na sequência dessa mesma jogada agora, olha, depois Kuri, que o Redbert acabou sendo abatido, Kuri fez mais uma boa entrada, mas dessa vez a Loud deu uma segurada. É, muito por conta da resposta da Pop, né? A Ultimate trabalha muito, né? Por mais que o engage do Kuri tenha sido lindo, vem a Ultimate da Pop, cria uma segunda fase, cria um segundo turno na luta, e aí num segundo turno não tem cooldown pra parar o Jax, o robô fica muito livre, e vale pontuar aqui que o robô, ele tava com uma vantagem individual que foi criada ali na matchup com o Ganks também, muito grande. Então ele tava muito forte, e aí libera esse espaço. Na segunda jogada a gente viu ali como foi a execução do Baron, isso, né, no finalzinho, como o Redbert sacrifica pra tirar o Carioca, mas tudo tranquilo. Pois é, e foi um Barão ali no limite, no né? Limite. Foi realmente no limite a favor da equipe da Loud. E agora, na sequência, a gente vai ver mais uma jogada um pouco mais pra frente, mas que segue o mesmo script, né, Lube? Porque tá aí, a gente tá aqui novamente numa situação de Barão, a equipe da PEN tenta fazer esse engage e vem o segundo turno, como você já falou, esse re-engage, né, essa volta da equipe da Loud que espera a PEN iniciar, e aí, quando eles conseguem organizar o terreno, organizar os posicionamentos, eles se dão melhor nas lutas. E era um momento muito bom pra PEN. Eles estavam com o Barão, eles estavam numa situação perfeita, e nesse momento aí, na hora que veio esse engage do Kuri, que a gente viu logo no começo da play, o Weiser tava puxando a wave do top. Sem e é um Rumble de Ignite. Perfeito. Ele não teve teleporte, foi abusado por conta disso o jogo todo no split do robô. Então eu senti que a PEN, nesse momento de jogo 4, de tensão, acabou se afobando um pouco. O Kuri teve ótimos engages, e aí de repente também o Titã foi dá um passinho frente, né? Pra frente, e acaba também sendo pego no final. Então eu senti que nos momentos talvez mais delicados a PEN deu um leve tropeço. Sim, e era muito difícil pra essa Kalista ficar à vontade, né? Ele tava contra uma Thalia que travava ele conforme ele fosse dando os ataques básicos. Tinha também uma Pop que também tinha esse valor, né, dentro de uma teamfight. Então era muito complicado. Qualquer passe em falso, ele poderia ser abatido. É, seria uma... Era uma teamfight muito difícil. E aí no meio disso tudo tem que desviar tanto de todo, que coisa. Tem um Jax. Pois atrás é isso, dele, exato. E girando que pula o na sua cabeça, né? Agora então a gente vai ver a última jogada do jogo, a jogada definitiva, que aí justamente mostra mais uma vez o robô brilhando sempre em volta do Barão. E dessa vez aqui, será que foi um desesperozinho? Cura, a gente tava falando tão bem dele, né? Mas no momento ali, talvez que mais importava, que poderia ser uma vitória da PEN, o jogo ainda tava muito em aberto, apesar das lutas serem favoráveis pra Loud, ele acabou se afobando um pouco e o engage não saiu muito bem. Não tinha o alcance ali da ultimate da Kalista, e observem também como o Weiser tenta dar um flash pra frente. É um ponto no qual o Aurelion Sol tá tão forte, que eu acho que na comunicação de que ele já deve estar falando, cara, se a gente só lutar um 5v5, eu ganho sozinho. Perfeito. E ele quase ganhou sozinho, só que não era 5v5, foi 3v5. Uhum. O Weiser se colocou numa posição muito arriscada, acabou se jogando no time adversário, e o Kuri também basicamente se matou no começo da luta. Então, porque foi um 3v5,
não tinha como ganhar. Ah, realmente. Então a equipe da PEN acabou não conseguindo manter a vantagem que eles tiveram. A gente vai ver justamente agora nos números da partida como ficou sempre, né, ali a favor da PEN. Um pouquinho no começo, depois foi mudando. A gente consegue perceber justamente agora ali, menos de 10 minutos, era mínima vantagem, mas pro lado vermelho. E aí sim, a Loud passou à frente e aos 20 e pouquinho, de fato, eles aumentaram ainda mais essa vantagem, terminando com vantagem de 10 mil de ouro. É, vantagem de ouro muito também sendo construída por conta do robô, né? Perfeito. Esse gráfico, ele mente um pouco no sentido de que é uma vantagem exclusivamente do robô e o jeito que ele estava lidando com o Weiser, porque no resto do time da PEN estava com vantagem e estava trabalhando bem essa vantagem, mas porque a vantagem individual do robô era tão grande, parecia no gráfico que a Loud estava ganhando. Sim. Mas a Loud não estava ganhando, ela estava perdendo até essas teamfights um pouco mais tardias no jogo. Já que você está falando dele, vamos então colocar o destaque da partida na tela, porque não coincidentemente é quando o robô garante a vantagem em cima do Wise, como foi no primeiro jogo, que a Loud consegue a vitória. E tá aí ele mais uma vez. Então, até então, a gente teve duas vitórias para cada lado e o mesmo jogador sendo o destaque. Verdade. Dos dois times. Ou seja, numa decisão aí de MVP da final, provavelmente vai ficar entre Robô e Dinquedo. Vai ficar entre Robô e Dinquedo. Excelentes jogadores aqui no dia de hoje. Fez muita diferença no primeiro jogo, como você colocou, Tabs. E virou... A gente hypou o Team contra o Titã. Aí virou um Dinquedo contra o Robô agora. Porque o que o Robô fez com o Weiser individualmente foi muito bom. Só que mesmo fazendo isso, quem tava segurando o jogo da PEN era o Dinkas, sim, com o Aurelion Sol. Ele conseguiu bastante tempo, mas a Loud foi superior. E galera, agora é hora de emoção na ponta dos dedos. Agora é hora da gente ir pro jogo 5, valendo o título do novo troféu aqui do CBLOL. Meu Deus do céu. Lupe, sendo a PEN agora, qual lado você escolheria? Porque até então a gente teve sempre a Loud do lado azul vermelho. E sempre a PEN do lado vermelho. Mantém então sem a mesma coisa? Sem pestanejar, vermelho. Muda esse last pick. Tenta dar um pouco mais de conforto ali na matchup do Weiser. Esse Xin Zhao não caiu muito legal, né, last pick? É, porque eles counteraram o Rumble com o Jax, mas não deu certo. Uhum. Então encontrar outro counter pro Jax, ou talvez chegar nesse quinto jogo e trocar esse Banadinx, que eu até agora não entendi por que ele existiu. Pois é, e continua, né, se mantendo. Será que vale um pique diferente, tal como foi o Urgot, que deu muito certo? É. Mas agora não tem mais chances. É agora ou nunca, e a PEN nunca esteve tão próxima de ganhar da sua principal rival atual. É a melhor PEN que a gente já viu enfrentando essa Loud, um jogo 5 inédito em grande final do CBLOL. É uma história sendo contada de um jeito totalmente diferente. A ansiedade, eu acho que chegou na gente aqui. Sim. Não sei nem como os jogadores estão, mas eu tô ansioso, porque é uma situação de nervosismo muito grande. Qualquer detalhe agora, seja no draft ou seja em game, vai definir o próximo campeão do CBLOL. Mais uma vez, PEN Loud nos trazendo fortes emoções. Rafa, a gente termina essa análise por aqui. E é agora ou nunca para qualquer uma dessas duas equipes. PEN escolheu o lado vermelho, ou seja, eles mantiveram o lado. 20/4/2024, mais um capítulo sendo escrito aqui dessa história, o capítulo de um 3-2 numa final de PEN e Loud. O que você está fazendo aí na sua casa enquanto essa história está sendo escrita, hein? Manda foto pra gente, porque a gente vai para um break rapidinho. Manda foto usando a hashtag CBLOL. Você está numa fanfest? Você está em casa passando nervoso assim como eu? Manda pra gente, porque já já a gente vai descobrir o campeão do primeiro split aqui de 2024. A gente volta já.